Mas podes esquecer a preguiça. Tudo posso para dançar. O Big Dance vai fazer saltar do sofá. Vamos até Angola dançar um seguro com o nosso Fábio Crazy. Põe a mão na cabeça, mão na cintura. Torna-te um mestre da pista de dança. Bora lá. Big Dance, sábado e domingo, às 12h25 e às 20h50, no Big. A apanhar ondas no mar. A bater recordes de velocidade. Meu nome é André. E a partir de tudo, com passos de hip-hop ou manobras de skate. Meu nome é Cabo. Olá, meu nome é Gabriel. Meu nome é Gustavo. Os atletas da tua Big Team não têm tempo para a preguiça. Estes biggers já são campeões. E tu? Salta para o aquecimento. Fazer desporto é Big. Big. Nem cabe na tua televisão. A maldade do Death Phantom e do planeta Nemesis estão a crescer a olhos vistos. A Sailor Moon desapareceu. Onde estará a Sailor Moon? Terá sido levada pelas forças do mal? Achas que consegues atravessar o espaço e encontrar a Sailor Moon? Entre o presente, o passado e o futuro. Entre a ilusão e a realidade. Sailor Moon Cristal, sábado e domingo, no Pigs. Ei, Bigger! Andas distraído na internet? Então concentra. Vai a pigs.pt e descobre a página do teu canal favorito. Consulta a programação. Acompanha os passatempos. E deixa os teus comentários.
não fiques de fora. Fiz, nem cabe na tua televisão.